Olá, amigos, mais um encontro, embora de uma maneira virtual, mas se Deus quiser, logo logo estaremos juntos. E Ele quer, com certeza. Então, o meu abraço para todos. O meu nome é Márcia Ewald e hoje nós vamos comentar um pouquinho sobre o bem e o mal sofrer. E esse tema ele encontra-se lá no Evangelho segundo o Espiritismo. Então, nós começamos perguntando, né, o que é sofrimento? Nós falamos bem e mal sofrer. É possível sofrer de uma maneira boa, não é? Então, começando a perguntar o que é o sofrimento. E a diferença entre dor e sofrimento? O que significa bem sofrer, mal sofrer? E que subsídios o Espiritismo vem nos oferecer para a gente entender essa questão existencial da dor e do sofrimento, né? De que maneira nós estamos aproveitando, suportando essa nossa provação terrena? Porque nós estamos aqui sim sendo provado ou espiando, não é? Então, respondendo àquela primeira pergunta, o que é o sofrimento? Sofrimento é um sentimento de tristeza, é um sentimento de mágoa, de aflição, de pesar, não é? Que pode ou não repercutir de uma maneira mais ou menos intensa no organismo das pessoas, causando mal-estar. Então, todos esses sofrimentos, que eles são significados de medo, de ansiedade, de aflição, não é? Ele repercute, sim, todos eles no nosso organismo, para alguns mais, para outros menos, e nos causam mal-estar, um mal-estar até físico. E esse tema, bem e mal sofrer, ele diz respeito às instruções dos espíritos que estão contidas lá no capítulo 5 de O Evangelho segundo o Espiritismo. É recomendado que quem puder leia o capítulo inteiro, porque era muito interessante, não é? Então, nesse capítulo 5, que ele é denominado Bem-aventurados os Aflitos, essa comunicação, bem e mal sofrer, é do Espírito Lacordaire e foi feita em 1863. E ela nos diz mais ou menos assim, né? Cristo nos disse: Bem-aventurados os aflitos, o reino dos céus lhes pertence. Quando ele disse isso, né, ele não se referia de um modo geral a todas as pessoas que sofrem. Por quê? Porque estando aqui na Terra, todos nós sofremos. Nós temos momentos mais agradáveis e momentos de sofrimento, momentos mais desagradáveis. Então, todos nós sofremos. Mas ele não falou: bem-aventurados os aflitos, o reino dos céus lhe pertence para todos, de uma maneira geral, que sofrem, não é? Mas só para aqueles que sabiam sofrer bem. E a gente vai desenrolando esse tema, não é? Porque todos nós aqui na Terra sofremos, estamos em provação. Quer nós estejamos em tronos ou estejamos sobre a palha, qualquer condição nossa física, não é? Mas poucos sofrem bem, poucos sabem sofrer, poucas pessoas compreendem que somente aquelas provas que são suportadas, bem suportadas, nos conduzirão ao reino dos céus. Porque se nós queremos vencer alguma coisa, nós temos que ser provados. Nada nos acontece gratuitamente, não é? Se nós queremos um benefício, nós temos que lutar por ele, sermos provados, passar por determinadas etapas até atingirmos aquele objetivo, não é? Então, essas provas, se bem suportadas, elas nos conduzirão sim ao reino de Deus. E o desânimo já pode ser considerado como uma grande falta nossa. Se nós sabemos que estamos aqui para sermos provados ou estamos aqui em expiação, nós temos um compromisso com isso, nós temos que vencer essas provações. Então, se desanimarmos, já é uma falha nossa, né? Estamos sendo, no mínimo, invigilantes. Então, olha, Deus, no, ele não nos recusa consolações, mas se nós deixamos a nossa coragem de lado, a nossa proatividade de lado, essas consolações vão sendo recusadas, sim. Por quê? Nós não estamos fazendo a nossa parte e nos cabe fazer a nossa parte. E o resto, as outras coisas, elas vão vindo por acréscimo, porque eu estou ajudando, eu estou procurando, eu estou me empenhando.
E quando a gente fala em desânimo, né, desencorajamento, que não é para termos isso, que isso daí é uma falha nossa, é uma falta de fé, uma falta de confiança no nosso futuro, no nosso Pai que nos criou e nos quer felizes, né? Como que nós fazemos para que esse desânimo, para que esse desespero seja amenizado? Nós temos um recurso, não só dentro da doutrina espírita, mas em todas as religiões, que é a prece. Então, a prece, nós sabemos, temos a certeza que ela é um apoio para a nossa alma, para a nossa resistência, para a nossa motivação. Mas a prece sozinha não basta. Ela é muito importante. Muito importante, é o começo de tudo, é aquela orientação, aquele pedido, aquela sintonia com o maior, com o mais belo, com o plano superior, para que a gente consiga receber intuições, como que eu vou agir, como que eu posso melhorar essa situação. Mas a prece, ela é um grande apoio, importantíssimo, mas sozinho não basta. Se eu me recolher lá no meu quarto, começar a fazer as minhas preces, ler aqueles livros salutares, o Evangelho segundo o Espiritismo, mas não tiver uma atitude concreta, as coisas não virarão de uma maneira melhor, né? Então a prece é o começo, mas ela não é tudo. É preciso ter uma fé viva e operante na bondade de Deus. Uma fé viva na bondade de Deus, e o Espiritismo prega uma fé operante. Não é? O que quer dizer isso? Que nós temos que colocar essa fé em ação. Eu acredito que pode ser melhor, eu acredito que eu tenho forças para resistir a isso, para passar a isso, para tentar procurar soluções para esse problema. Então, através dessa fé operante, eu ajo, eu saio lá do meu quarto e vou, através de atitudes, de palavras, tá? Tentar melhorar, tentar resolver esse problema, né? Porque ele já muitas vezes nos disse, nós sabemos disso, que ele não coloca um fardo pesado em cima de um ombro fraco. Não é? Deus não faria isso com nenhum de seus filhos. Ele sabe a capacidade de cada um, e o fardo é dado de acordo com a capacidade de cada um, sim. Então o fardo é sempre proporcional as forças de cada ser, como a recompensa será proporcional à resignação e à coragem. Então, como que nós queremos ser recompensados? Como que nós queremos ter, alcançar coisas melhores, coisas boas, tá? Se nós não temos a coragem de lutar por aquilo e não temos a resignação de aceitar um momento que não possa ser mudado, que nós temos que atravessar daquela maneira, né? Então, olha, o fardo é proporcional às forças, como a recompensa também é proporcional à resignação que nós tivermos e à coragem em buscar soluções que nós tivermos, né? Então, cumpre sempre merecer essa recompensa. Nós não podemos querer que as coisas caiam do céu, né? Uma linguagem figurada, que as coisas venham a nós sem que a gente tenha um mínimo esforço, não é? Não, olha, cumpre merecer cada uma das recompensas. E é por isso que a nossa vida se apresenta cheia de tribulações, cheia de problemas. Cada dia nós imaginamos que o nosso dia vai ser de uma maneira tranquila, de repente acontece um problema, uma tribulação. Para quê? Para que a gente seja motivada a sair do nosso marasmo e procurarmos a solução para aquele problema, né? E nesse item ali, o bem e o mal sofrer, do capítulo 5, a instrução do Espírito Lacordaire nos continua dizendo que o militar, um exemplo, né? O militar que não é mandado para as linhas de fogo, para a linha de frente lá da batalha, ele fica descontente, porque aquele repouso, aquele resguardo dele não lhe proporciona nenhuma ascensão, ele não muda de posto. Então, um militar que começa lá na graduação A, se ele quiser passar para B, para C e ir para frente, o que, que ele tem? Ele tem que demonstrar coragem, ele tem que ter atitudes. Então, o militar, quando ele não é convocado para ir para o campo de batalha, ele está lá reservado, acomodado no descanso, não é? Na folga, vamos dizer assim, ele fica descontente, porque aquele momento lá não vai propiciar para ele nenhuma promoção.
Então ele quer sim estar lá na luta para que ele seja promovido, galgue outros degraus, não é? Então vamos ser como o militar e não vamos desejar um repouso, não. Nós viemos aqui não é para gozar a vida, nós viemos aqui para servir os outros, e servir quer dizer trabalho, não é? Então vamos ser que nem como o militar, não vamos querer repouso, não, porque esse repouso ele atrofiaria o nosso corpo e entorpeceria a nossa alma, o nosso espírito. Então nós só aprendemos, nós só ficamos mais fortes, mais estruturados quando nós temos as batalhas, quando nós lutamos, né? Então vamos nos alegrar quando Deus nos enviar a luta, né? E essa luta nossa não consiste naquele fogo cruzado de um campo de batalha, não, mas nos amargores da vida cotidiana, onde às vezes, nesses amargores da vida cotidiana, nós precisamos de muito mais coragem, tá? Para nos mantermos firmes, muito mais coragem do que se nós estivéssemos na frente de um inimigo armado, não é? Nós estaríamos talvez preparados para aquela situação, mas esses amargores da nossa vida, eles acontecem de uma maneira até que repentina, nos pegam de surpresa às vezes, não é? E nós temos mais dificuldades para resolvê-los, mas vamos ter a certeza, tem um ser maior nos protegendo, nos intuindo, nos inspirando, né? Então, assim, quando nos advenha qualquer causa de sofrimento, qualquer causa de contrariedade, vamos nos sobrepor a ela, tá? E quando nós conseguirmos dominar esses nossos ímpetos de impaciência diante daquele problema, de cólera, de revolta, quando nós conseguirmos dominar esses nossos no nosso íntimo esse sentimento de desespero, nós vamos poder dizer conosco mesmo, né? Para ninguém, ninguém mais precisa saber. Fui o mais forte, venci, consegui me controlar. E isso é uma grande vitória, é um passo que nós demos. Vieram os tormentos, vieram as tribulações, e nós, dominando essa impaciência, dominando a cólera, dominando o sentimento de vingança, dominando aquele sentimento de nos ter sentido ofendido por alguma situação, lá no íntimo a gente vai conseguir dizer: eu me dominei, eu fui o mais forte, eu venci. Então, bem-aventurados os aflitos, ele pode ser traduzido assim, olha. Bem-aventurados aqueles que têm oportunidade, aqueles que têm ocasião de provar a sua fé, a sua firmeza, a sua perseverança, a sua submissão à vontade de Deus, porque esses terão sem duplicado a alegria que lhes faltou na terra. Então, se está passando aqui por sofrimento, por tribulações, coisas desagradáveis, tendo essa resignação, essa coragem, esse entendimento, terão centuplicadas essas alegrias, tá? Porque depois do labor virá o repouso. É sempre assim, né? Depois do labor, depois do trabalho, nós temos a compensação. É isso no nosso dia a dia. Qualquer trabalho nosso que nós façamos, um trabalho doméstico, o nosso trabalho mesmo que faz com que a gente, no final do mês, tem a nossa recompensa financeira, se nós fazemos de uma maneira alegre e que para que ele saia o melhor possível, a satisfação nossa é grande. Então, olha, a alegria depois daquela tormenta, depois daquele trabalho, ela é grande sim, ela vem dobrada. E esse capítulo 5, além de falar sobre esse bem e mal sofrer, ele também trata da justiça das aflições, né? Tudo é justo, ninguém está sofrendo mais do que merece, né? E às vezes nós falamos, nossa, mas eu não mereço isso, por que tudo para mim, não é? Parece que tudo acontece. Não, nós temos que ser mais positivos, né? Não é que acontece para todo mundo, não é para mim, não é? E se está acontecendo para mim, vamos lembrar do fardo, não é maior do que eu posso carregar, então eu tenho condição de resolver isso sim, de entender isso. Então ele vai falar sobre a justiça das aflições, que todas elas têm uma causa justa, não é? Vai falar também sobre as causas atuais das aflições. Às vezes nós nos afligimos por coisas que nós fizemos ontem, não é? Coisas recentes,
Então, as causas atuais das aflições, as causas anteriores das aflições, não é? Tem coisas que nós estamos sofrendo e não conseguimos achar a causa de imediato, né? Pesquisamos, pensamos e nada. É uma causa anterior, uma encarnação lá atrás. Como nós sabemos, não é a primeira vez que nós estamos aqui encarnados, nós já tivemos outras vidas, teremos outras tantas, então essas causas anteriores estão lá em vidas, em encarnações, em existências passadas, não é? Esse capítulo também vem falar sobre o esquecimento do passado, que é uma bênção que nós temos, embora a gente às vezes queira lembrar, né, por que eu sou assim, estou assim, lembrar do nosso passado, mas o esquecimento é uma bênção que Deus nos oferece, para que a gente possa seguir a nossa vida como se estivéssemos limpando aquilo lá atrás, sem aquele resquício, aquela coisa negativa, porque se nós estamos no mundo de provas e expiações, é porque nós temos ainda muita coisa para ser resgatada, não é? Esse capítulo também vem falar sobre o suicídio e a loucura e nos fala que a felicidade não é desse mundo. A felicidade não é desse mundo, aquela felicidade completa. Embora neste mundo, terra, provas e expiações, nós vivamos sim momentos de felicidade. Para quê? Para que a gente sinta como é importante, como é gratificante, como é bom a gente se sentir feliz, né? A gente se sentir grato, e com isso esse sentimento que não é constante, né? Pelo estágio do nosso planeta, mas nós vamos percebendo como é bom e nós vamos querendo reter esse sentimento, que cada vez de 5 minutos ele dure meia hora e daí vai o dia inteiro, e nós vamos criando, mudando o nosso comportamento para que a gente atinja essa felicidade cada vez mais completa, não é? E os espíritos, nesse pequeno trecho, esse item bem e mal sofrer, ele vem nos instruir, a base de toda essa comunicação é nos instruir sobre a mudança do nosso comportamento em relação ao sofrimento. Como todos nós sofremos, porque nós estamos num mundo de provas e expiações, nós temos que mudar o nosso comportamento em relação a esse sofrimento, porque todos nós sofremos. Não vamos achar que eu fui escolhida para sofrer mais, não. Todos nós sofremos, como falei lá atrás, quer nós estejamos num castelo ou numa choupana. Então o sofrimento vem para aquele que tem um poder aquisitivo maior, para aquele que tem um poder aquisitivo menor, né? O sofrimento vem para aquele que tem um conhecimento grande e para aquele que é analfabeto, para aquele que é bonito, para aquele que é feio, para todas as raças, para qualquer opção sexual. O sofrimento é para todo mundo, ele não escolhe um tipo de pessoa, né? E nos dizem, então, os nossos amigos espirituais, que serão, sim, bem-aventurados aqueles que tiverem a oportunidade de provar a sua fé, a sua firmeza, a sua perseverança, a sua submissão à vontade de Deus. E que tudo vai ser lhe dado em cêntuplo do que tiveram aqui na Terra. Então, nós estamos aqui na Terra, tivemos essa maravilhosa oportunidade da encarnação, fomos destinados a uma família aonde nós precisamos estar, sim, nada acontece por acaso. Nós estamos naquela família que é o nosso núcleo espiritual. Nós precisamos nos afinizar mais, nós precisamos ajudar mais. Fomos colocados entre vizinhos que são do nosso núcleo também espiritual. Nós precisamos ter mais contato, nós precisamos aprender uns com os outros, não é? Para termos essa recompensa maior. E como nós estamos falando de sofrimento, de bem e mal sofrer, de acordo com a doutrina espírita, o ser humano, todos nós, estamos sujeitos a 3 tipos de dor, né? Primeiro, nós temos a dor expiação. E essa dor expiação, ela refere-se a uma consequência de uma ação passada. Então, nós estamos expiando, todo mundo sabe, né? Nós estamos expiando, resgatando, pondo para fora. O que é expiação?
expirar, né? Botar para fora. Então, nós estamos em expiação. Então, essa dor expiação, ela se refere à consequência de uma ação passada. Não estou sofrendo por acaso. Não, é consequência de uma ação passada, a dor expiação. Depois nós temos o segundo tipo de dor, que é a dor evolução. Então, enquanto lá na dor expiação nós somos obrigados a sofrer porque nós merecemos, a lei da ação e reação, não é? Ocorre ao contrário com a dor evolução. Na dor evolução nós sofremos porque nós temos aquele anelo, aquele desejo da perfeição, da purificação da nossa alma. Então, nós passamos por situações doloridas, nós passamos por situações desagradáveis, não que a gente mereça, mas porque a gente quer enfrentar aquela situação difícil para nos provarmos, né? Para provar a nós mesmos que nós estamos capacitados a enfrentar aquela situação, né? Então, olha, dor expiação, dor evolução. E um terceiro tipo de dor é a dor auxílio. Nós entendemos tão pouco dessa dor auxílio. Então, essa dor, ela tem um sentido corretivo. Ela vem para nos corrigir, para nos podar, não é? Pois os nossos desequilíbrios são tantos que precisamos, por exemplo, ficar muitos anos presos num leito para reflexão. E nós temos histórias e mais histórias sobre pessoas que passaram por essa dor auxílio, né? Nós temos um caso de uma pessoa que em várias encarnações ela não conseguiu vencer aquela tendência ao suicídio. Ela não conseguia cumprir a sua encarnação. Em determinado tempo, ela tentava o suicídio e conseguia acabar com a sua existência, não é? Numa existência, ela veio impossibilitada, sem os braços e sem as pernas. Nós achamos, nossa, que coisa dolorosa, não é? Mas o fato dela ficar num leito, precisando ser cuidada, sem esses membros, fez com que ela não tivesse a possibilidade de usar os braços para se ferir, né, se machucar, e de usar as pernas para se dirigir até um rio, uma ponte, alguma coisa desse tipo, para concretizar aquele ato que ela tinha por hábito, não é? Então, olha, a dor auxílio é uma dor corretiva, pois os nossos desequilíbrios são tantos, nós temos tantos débitos, né, que nós precisamos ficar anos num leito, impossibilitado de agir, para que a gente consiga refletir, não é? Mas vamos notar que há diferença entre dor e sofrimento. São duas coisas distintas. A dor, ela é fisiológica. Ela atinge a nossa parte física, né? Já o sofrimento é psicológico, né? O sofrimento, ele é um conceito, então, muito mais abrangente, muito mais complexo do que a dor, né? A dor nós definimos de uma maneira mais precisa. O sofrimento não, ele é mais complexo, ele é mais abrangente, ele envolve muito mais sentimento, né? O sofrimento, em se tratando de uma doença, por exemplo, nós não estamos falando em dor, né? O sofrimento em relação a uma doença é aquele sentimento de angústia, né? É o sentimento de vulnerabilidade. Nossa, eu tenho isso, o que vai acontecer comigo? Não é? É o que nós estamos passando hoje, né? Nessa pandemia. Nós estamos com uma doença instalada, vamos definir assim, né? Ela está doendo em nós? Não. Nós estamos sofrendo por quê? Nós estamos nos sentindo angustiados, nós estamos nos sentindo muito vulneráveis a tudo isso, né? Nós sentimos que estamos perdendo o controle. O que eu faço? Eu vou, eu fico, eu ajo assim ou daquela outra maneira, né? Nós nos sentimos ameaçados na nossa integridade, no nosso eu. Então, não está havendo dor, está havendo sofrimento. Então, sofrimento é uma coisa muito mais complexa, né? Olha, sofrimento é em relação a uma doença, a um fato desagradável, é aquele sentimento de angústia, de impotência, vulnerabilidade, perda de controle, ameaça da integridade, né? Pode existir dor sem sofrimento e pode existir sofrimento sem dor.
Olha que interessante. Pode existir dor sem sofrimento? Eu tenho uma dor física, mas eu estou entendendo. Essa dor física é porque está acontecendo isso no meu corpo físico, mas eu não estou sofrendo por isso, me martirizando. Eu estou tomando todos os cuidados, eu estou procurando amenizar essa dor, não é? Mas estou continuando a minha vida, tá? E pode existir sofrimento sem dor. Eu não tenho nada físico, nada que me doa, mas eu tenho um sofrimento porque eu estou desesperada com isso, eu estou angustiada com aquela, com aquele outro fato. Então, eu estou sofrendo sem dor, né? Sofrimento, então, é bem mais vasto. É uma questão, assim, existencial. Cada um interpreta, cada um tem um grau de sofrimento, não é? Ele inclui dimensões psíquicas, psicológicas, sociais, espirituais do ser humano. E como cada ser humano é diferente, cada um vai ter o sofrimento em um determinado grau, né? Agora, nós queremos deixar, assim, uma coisa bem clara. Sofrimento não é castigo de Deus. O fato de eu estar sofrendo não significa que eu esteja sendo castigada. Então, sofrimento não é castigo de Deus. A noção de castigo, ela está assim relacionada com uma ofensa a Deus. E tem religiões que dizem assim ainda, que dependendo do grau da ofensa, este castigo pode ser eterno, né? Então, olha aí, ao ofender a Deus, o crente sofre, tá? Porque a sua vida vai se tornando um vale de lágrimas. Ele percebe que ele ofendeu e ele sofre por ele mesmo, é o reflexo da ação dele, tá? Deus não se ofende, né? Imagina que Deus, com toda a sua bondade, com todo o seu conhecimento, ele ia se ofender com uma atitude nossa, que somos pequenos, minúsculos perante ele, né? E o Espiritismo, ao contrário, ele vem nos ensinar que todos os nossos sofrimentos estão relacionados com a lei de ação e reação. Então, Deus não se ofende, eu sofro porque eu percebo que eu fiz alguma coisa errada. Nós temos essa nossa intuição, nós sabemos quando nós erramos, não é? Então, ressaltamos mais uma vez que Deus não se ofende, não é? Tem uma passagem do Gandhi, líder indiano, né, que ele falou que ele não se ofende. Uma vez ele foi perguntado, né, se ele sabia perdoar, se ele tinha facilidade em perdoar, e ele respondeu para a repórter que não, que ele não perdoava. E ela ficou meio indignada, né? Como o senhor, um líder religioso que prega a paz e diz que não perdoa? E ele responde: não, eu não preciso perdoar porque ninguém me ofende. Olha o nível que ele já estava, Gandhi, que encarnou aqui conosco. Imagina Deus, o nosso Criador, né? Ele não ia se ofender. Então, quando nós nos sentimos incomodados, é porque nós percebemos que erramos, que fomos contra as leis divinas, né? Então, estudando detalhadamente esse capítulo 5, que eu volto a repetir que ele é muito bonito, nós vamos aprendendo que Deus, inteligência suprema, a causa primária de todas as coisas, ele deixa sempre uma porta aberta para o arrependimento de qualquer falta que nós cometamos, para o arrependimento e para o ressarcimento daquela falta. A lei, então, de causa e efeito nos mostra que tudo o que nós fizermos de errado nesta ou em outras vidas futuras também deve ser reparado. Tudo o que nós fizermos de errado tem que ser reparado. Nada vai ficar escondido, nada vai ficar impune, né? Então, e o primeiro passo para que haja essa reconstrução, né? Tudo vai ter que ser reparado. Então, o primeiro passo para que haja essa reconstrução, essa melhora, é o remorso. Nós falamos: nossa, eu estou com remorso de ter feito isso, né? Uma palavra pesada, né? Que é o remorso? O remorso é um estado da alma que nos faz remoer o que nós fizemos de errado. Aquilo fica, através da nossa consciência, fica remoendo, fica revirando, não é? Fazendo remoer o que nós fizemos de errado, mostrando as nossas falhas, e isso incomoda muito quando nós percebemos que nós falhamos, porque nós queremos ser infalíveis, nós queremos ser sempre os melhores, né? Nós falhamos, né? Nós somos humanos, nós temos uma porção de erros, não é? Então, olha aí, através desse remorso, nós ficamos remoendo aqueles atos
falhos, né, aquelas atitudes erradas, mostrando as nossas faltas, os nossos deslizes para com a lei divina, para com a lei natural. Em seguida, depois desse primeiro estágio do remorso, vem o estágio do arrependimento, né, que nos torna mais humildes, mais obedientes a Deus. Olha só, remorso, nós estamos lá remoendo ainda. O arrependimento, nós já aceitamos, né? Temos a certeza que nós fizemos coisa errada e aqui não nos preocupa. Então, olha, já nos torna mais humildes e mais obedientes a Deus. Já estamos pensando o que é que eu posso fazer, né? Então, depois de remoída e arrependida, a falta ela deve ser reparada. E por isso vem o resgate. Olha como Deus é bom. Ele nos dá a oportunidade sempre, né? Então, remorso, que é lá o primeiro estágio, arrependimento e resgate, eles fecham um ciclo de uma dor determinada, de um determinado sofrimento. Quando eu estou sofrendo, mas eu tenho lá o meu remorso, depois o meu arrependimento, e depois eu parto para a reparação, eu estou fechando um ciclo. Já aquele sofrimento já vai ser bem amenizado. E daqui a pouco ele já vai estar como que diluído, né? Agora, reação, quando a gente fala ação e reação, não significa sempre sofrimento. Que nós falamos assim, ah, é ali ação e reação. Então a minha reação vai ser sempre negativa? Não, reação não significa sempre sofrimento. Pois geralmente a palavra reação, quando nós empregamos nesse sentido, ela vem impregnada de dor, de sofrimento, né? Não faça isso, porque senão, não é? Daí nós já ficamos de sobreaviso. Nossa, vem coisa desagradável por aí, não é? A palavra reação ela é muito empregada no sentido, como sinônimo de karma, né? Que não é um vocábulo espírita, né? O karma é do budismo, do hinduísmo, né? Que é sofrer e resgatar as dívidas lá do passado. Na realidade, reação nada mais é do que uma resposta, né? Então vamos entender assim, dentro da doutrina espírita, reação não é aquele karma, não. Reação é uma resposta. E essa resposta, ela pode ser boa ou má. Se nós falamos em ação e reação, se eu tenho ação boa, a reação nunca vai poder ser má. A reação vai ter uma consequência boa, saudável, não é? Então, olha lá, reação nada mais é do que uma resposta. E ela é boa ou má em razão das nossas ações. E daí nós perguntamos, se nós estamos praticando boas ações, por que aguardar o sofrimento? Não é? Nós estamos imbuídos do melhor. Por que que eu vou ficar me preocupando com o sofrimento? Se nós estamos agindo sempre com correção, procurando sempre acertar, fazer o melhor, seguir as leis divinas, não há por que a preocupação, o sofrimento. A preocupação, eu vou ficar preocupado antes do tempo. O sofrimento, ele vai chegar um dia por um fato ou menor ou maior, né? Mas se eu estou agindo com correção, tudo isso vai ser levado em conta. Então, se nós estivermos agindo com correção, procurando seguir as leis divinas, não há motivo para antecipado, não. A teologia, ela dá grande apreço ao sofrimento, né? Sugerindo que nós deveríamos imitar o Mestre na cruz, grande sofrimento. E antes de ter passado pela cruz para nos salvar, ele teve a via crucis. Desculpem. Há uma história também interessante sobre a cruz que convém que a gente relembre. Um indivíduo, ele tinha recebido a sua cruz e deveria carregá-la montanha acima. Difícil, não é? Uma cruz pesada, carregar montanha acima. Como ela estava pesada, e quanto mais ele subia, mais cansado ele ficava, e consequentemente a cruz parecia que aumentava de peso, né? Ele começou a cortar alguns pedaços para aliviar aquele caminho, para aliviar aquele fardo, né? E chegando lá ao topo da montanha, daí ele percebe que ele deveria usar aquela cruz para servir de apoio para ele cruzar para outra montanha. O que aconteceu? A conclusão dessa história, né?
Como ele cortou alguns pedaços para facilitar a subida, para a carga, para que a carga fosse mais leve, o comprimento da cruz tornou-se insuficiente, não alcançou a outra montanha, né? O que, que ele teve que fazer? Ele teve que voltar, ele teve que procurar os pedaços, juntar novamente, tá? Para refazer o caminho e poder ultrapassar aquela montanha, ir para outra, uma condição melhor, né? Então, nós podemos entender essa história como uma metáfora da nossa jornada terrestre. Porque, ao caminhar, nós vamos encontrando dificuldades. E se nós formos cortando essas dificuldades, deixando elas no caminho, nós vamos ter que voltar, sim. Nós estaremos fugindo às nossas responsabilidades, deixando esses pedaços, esses fatos de lado, ignorando esses fatos, né? E daí, consequentemente, nós vamos ter que voltar para uma nova encarnação, para uma nova reparação, juntar aqueles pedaços para que lá no fim eles nos sejam úteis para ultrapassarmos barreiras, para conseguirmos coisas melhores, né? Então, não vamos fugir das nossas responsabilidades, fugir dos nossos problemas, né? Por piores que eles sejam. Se nós não estivermos conseguindo sozinho resolver o nosso problema através da nossa religião, vamos procurar pessoas, vamos procurar amigos, vamos procurar apoio. Porque nós temos que vencer, nós fomos criados para isso, para vencermos, para irmos para frente, para sermos felizes, né? E também, quando Jesus nos disse que ele não vinha nos trazer a paz, não é? Mas a espada, e quando nós lemos esse pedaço, nós ficamos assim intrigados, né? Jesus falando em militância, Jesus falando em espada, nós imaginamos luta, briga, não é? Uma revanche, uma discórdia. Não. Quando Jesus nos disse, eu não vim trazer a paz, mas a espada, ele estava se referindo a uma ideia nova. E foi o que ele quis nos trazer, o que ele nos trouxe, ideia nova. Como se fosse uma espada, né? Porque uma ideia nova nos corta, não é? Toda ideia nova, vamos perceber, ela gera uma reação de imediato. Por quê? Porque nós somos acomodados, nós não queremos ter trabalho, não é? Se está a coisa indo bem assim, por que que eu vou mudar? Não é? Então, toda ideia nova, ela gera uma reação, né? Porque nos obriga a sair do nosso comodismo, da nossa zona de conforto. Não, tá assim, até hoje foi assim, por que que eu vou mudar? Então, essa ideia nova é como se fosse uma espada. Ela causa um inconformismo, ela causa um incômodo, mas ela é boa. Ela é boa porque, através dela, nós somos impulsionados a pensar, a querer fazer alguma coisa diferente, a tentar, né? E vamos perceber, olha, qual é a primeira reação quando alguém expõe uma ideia nova num determinado grupo. Nós estamos acostumados a fazer a coisa daquela maneira, tá funcionando, tá dando certo. Nós não pensamos, né? Nós vamos num automatismo. Então, a pessoa expõe, que tal a partir de amanhã, a partir de hoje, a gente passe a agir dessa maneira, né? A oposição já vem ali com tudo, não é? Por quê? Tá dando certo, não é? Não, acho que não vai dar certo. Não, não vamos mudar aquela história, né? Ah, em time que está ganhando não se mexe. Mas nós temos que fazer uma tentativa. Às vezes esse time, ele ganha melhor, não é? Mais rápido, né? Mais eficiente aquele ganho. Se não der certo, nós voltamos ao método anterior, mas nós temos que tentar, né? Bom, as pessoas se opõem, né? Várias opiniões, não vai dar certo, eu acho que tem que deixar como está. Por quê? Porque nós somos comodistas, nós não queremos sair da nossa zona de conforto, não é? Mas depois de algum tempo, se alguém insiste ali, aquela ideia, ela se amolda ali ao grupo, ela se aclimata ali ao grupo, né? Alguém coloca ela em prática e a gente começa a pensar que ela está dando certo, né? E a gente vê depois pelo dia após dia, ela está dando certo. Nossa, foi melhor mesmo, não é? Resolveu esse problema, melhorou aquilo lá, e a gente vê os pontos positivos. Então, essa espada é isso, né? Essa ideia nova. E Jesus trouxe uma ideia nova. Nossa, ele renovou conceitos, né? Jesus falava de amor, coisa que ninguém tinha assim falado de uma maneira
tão ampla e com os exemplos tão práticos que Jesus nos deu. Então foram ideias novas, ideia de reencarnação, ideia de outros mundos. Ele já começou a plantar, a trazer essas ideias novas e causou a mesma reação, como se fosse uma espada, como se fosse uma luta. Ele dividiu as opiniões, não é? Então, e um ponto importante a destacar quando a gente fala de uma ideia nova, né, de um fato novo, é que não é a pessoa que tem valor nesse caso, mas a ideia transmitida. Então, quando uma ideia nova surge, quando a gente percebe uma ideia nova, nós devemos valorizar a ideia e não a pessoa. Porque aquela pessoa, ela foi um instrumento para que aquela ideia viesse à tona, fosse revelada. E quando nós falamos assim, que o importante é a ideia e não a pessoa, nós lembramos quase que imediatamente de Allan Kardec, não é? Nós podemos aplicar esse ponto no comportamento de Allan Kardec, né? Então, olha, o importante a destacar é que não é a pessoa que tem valor nessa ideia nova, mas a ideia em si que foi transmitida, que foi ventilada. E Allan Kardec, ele punha a ideia no seu mais alto grau, né? Ele não se considerava proprietário da doutrina espírita, né? Mas que a doutrina era dos espíritos. Kardec sempre batia nisso, né? Eu não sou nada, eu sou um instrumento, né? A ideia vem dos espíritos, então a doutrina não é minha, a doutrina é dos espíritos. E ainda hoje, alguns dizem que o espiritismo é de Allan Kardec, nós associamos, não é? Mas não que o espiritismo seja de Allan Kardec. Por quê? Kardec, ele não foi um revelador como foram Moisés, Jesus Cristo, não é? A doutrina é dos espíritos. Kardec não foi um revelador, mas ele foi um codificador, não é? Ele não revelou nada por ele. O que ele trouxe de novidade, de boas notícias, todas as revelações foram do plano espiritual. Como eu falei, ele foi um missionário que reuniu vários médiums, pessoas que tinham essa possibilidade de comunicação com o plano espiritual, e as perguntas foram feitas e o plano espiritual mandando a resposta através dessas pessoas que tinham essa capacidade de estabelecer essa comunicação, comparadas, analisadas, e foram várias, né, milhares, para que não houvesse chance de erro, né? Então, Kardec não foi um revelador da doutrina espírita, ele foi o codificador, codificou a doutrina espírita. E há também um trecho das instruções dos espíritos, essa instrução é pequena, mas ela dá muita chance para comentários, né? Onde esses espíritos, eles vêm e nos dizem, né? Ficai então satisfeitos quando Deus vos envia à luta. Então devemos ficar satisfeitos quando nós temos os nossos problemas, quando Deus nos envia à luta. E essa luta não é o fogo de batalha, mas as amarguras da vida, onde é preciso algumas vezes mais coragem do que num combate sangrento, não é? Porque aquela pessoa que ficaria firme diante do inimigo, ela se constrange diante de uma pena moral. O fato moral é muito mais, causa muito mais abalo para essa pessoa do que se ela estivesse frente a frente na luta sangrenta com um inimigo, né? O homem, então, não é recompensado por essa espécie de coragem, mas Deus vai lhe reservar, sim, os louros, né, as graças e um lugar mais glorioso, se nós vencermos aquelas nossas lutas pequenas do nosso dia a dia. E é o pequeno que nos causa mais mal. Tem uma história sobre uma árvore frondosa, vamos dizer assim, até gigantesca, não é? Forte, resistente. E essa árvore, ela sofreu todo tipo de intempérie e ela permaneceu lá estável. Vieram as tempestades, não conseguiram derrubar.
o frio excessivo não conseguiu matar aquela árvore, o calor excessivo não conseguiu matar aquela árvore, os homens viajantes que passavam ali pegavam, cortavam algumas folhas para poder se proteger ou fazer alguma coisa, e aquela árvore continuou estável. Essas coisas grandes não machucaram, não acabaram com a sua natureza. Mas a partir de uma época, certos bichinhos, certos parasitas começaram a se acoplar nesse caule, a absorver dessa seiva, e esses parasitas foram se multiplicando, pequenos, né? Mas foram se multiplicando e acabaram com a solidez daquela árvore. Então ela foi destruída por pequenas coisas, pequenos insetos, pequenos parasitas. As coisas grandes não abalaram. Então nós precisamos tomar cuidado com isso também. São essas coisas pequenas que nós podemos combater com mais eficiência, que nós podemos deixar de lado, que fazem com que a gente se desestruture e que a gente sofra, não é? Então, olha, também não sem razão, Jesus disse: se quiser, se alguém quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e me siga, né? Então, negar a si mesmo, o que que é, né? É deixar o nosso egoísmo de lado, só pensar no eu, naquele ego, aquele egoísmo. Então, vamos deixar de lado. Seguir Jesus é apagar-se para que ele resplandeça. Então, dar os exemplos que ele nos deu, tá? É humilhar-se para que Deus, para que Jesus sejam engrandecidos. É calar-se para que o outro fale, dar vez ao outro, não é? Então, é isso, negar-se a si mesmo. Não pensar em primeiro eu. Não, vamos deixar que o outro fale, vamos deixar que ele dê a sugestão, não é? É morrer para a vida presente, a fim de nos prepararmos para a vida futura. Né? A verdadeira vida, que é a vida do espírito. Então, morrer para a vida presente, né? Não é nos isolarmos, não. É pensarmos, o que que é importante? É a minha vida futura. O que que eu vou levar? As minhas conquistas espirituais, tá? O meu corpo vai ficar. Então, eu tenho que ter o cuidado com ele. Sim, sim, é através dele que meu espírito se manifesta. Mas vou me preparar para a vida futura, para a vida do espírito, que é a verdadeira, né? Então, nós devemos seguir a vontade de Deus, sempre. Porque tudo que ele faz é útil, tudo que ele faz é justo, tudo que ele faz é bom. Então, nós devemos, sim, seguir a vontade de Deus. E para seguir essa vontade de Deus, isso causa assim, uma implicação bem grande. Nós temos que guerrear com os nossos pensamentos inúteis. E nós temos pensamentos inúteis. Vez ou outra nós nos pegamos. Né? Por que que eu estou pensando nisso? Não é? Coisas muito mais úteis para serem feitas, para serem pensadas, para serem estruturadas. Então, para que a gente siga o que Deus espera, o que Deus quer da gente, nós devemos guerrear com esses nossos pensamentos inúteis, com os nossos sonhos vãos. Às vezes nós vivemos de sonho, não é? A realidade está aí batendo a nossa porta, e essa realidade, às vezes, ela pode ser até melhor do que o nosso sonho. Mas nós ficamos lá em devaneio, pensando, vivendo naquele mundo do faz de conta, não é? E nós temos a nossa obrigação no nosso dia a dia, não é? Então, deixar esses nossos sonhos vãos, a nossa imaginação improdutiva, vamos pensar para o bem. O que que isso pode trazer de melhor para mim e para os outros, né? Não é uma guerra violenta, não, essa nossa luta, guerrearmos, né, com o nosso eu, com o que nós pensamos, não. Não é uma guerra violenta em que há armas, em que há homens mortos, mas é uma luta constante para nós mantermos o pensamento sóbrio. Mais uma vez, eu volto para a nossa situação atual, não é? Nós conversamos com pessoas que estão super otimistas. Nossa, nós vamos sair dessa, de bom, vai acontecer algo melhor, nós estamos sendo provados. Nós conversamos com pessoas que estão desesperadas, não é? O mundo vai acabar, não tem jeito, eu não sei o que que eu faço, eu estou desesperada, né? Então, olha, vamos, é uma luta constante, esse sofrimento, essas coisas desagradáveis que chegam até a gente, para que a gente mantenha um pensamento sóbrio. E nós, espíritas,
Nós temos que ter fé no futuro. Nós sabemos tudo que está acontecendo é por um planejamento. Nada acontece por acaso, né? É por um planejamento e para que as coisas melhorem. Nunca uma coisa aconteceria para ser pior, não é? Para dar um salto lá negativo. Não, é para ser melhor. Se nós temos essa confiança, nós entendemos dessa maneira, qual é a nossa missão? Espíritas, aqui, nesse momento, darmos apoio para esse movimento, não é? Estão acontecendo coisas desagradáveis, as notícias nos chegam de uma forma assim impactante até, mas não vou colaborar, não vamos ficar desesperados, não vamos achar que é o fim do mundo, não. O plano espiritual sabe muito bem o que está fazendo. Nós estamos sendo cuidados, não é? A Terra está passando por uma transformação. Jesus está no comando, ele é o nosso governador. Então nós, especialmente nós espíritas, qual que deve ser o nosso comportamento? Nos dispormos a trabalhar junto com eles, sendo otimistas, não é? O que, que eu posso fazer para colaborar com o plano espiritual? E com esse pensamento mais positivo, mais otimista, nós vamos dando abertura para essas sugestões do plano espiritual, para que a gente aja assim ou daquela outra maneira, para ajudar sempre, colaborando sempre, tá? Então, concluindo, olha, sobre esse prisma, convém nós tomarmos consciência de que nós não estamos encarnados para gozar a vida. Não, nós temos um objetivo, né? Nós estamos encarnados para o trabalho, para a luta, né? Nós estamos aqui para o trabalho e para a luta. Ou nós estamos sendo provados ou nós estamos espiando. Então, é o trabalho, não é? Eu estou sendo provado, eu tenho que trabalhar. Eu, lá no plano espiritual, eu aprendi muito sobre paciência, sobre tolerância. Eu acho que eu sei tudo sobre paciência e tolerância. Agora eu venho para cá para ser provado. Então, as situações de paciência, onde exige muita paciência, situações onde exige muita tolerância, são colocadas no meu dia a dia para que eu teste. Será que eu aprendi mesmo? Porque na teoria é uma coisa. Quando passa para a prática, ela muda de figura, né? Bastante até. Então, nós estamos aqui, olha, não para gozar a vida, né? Mas para o trabalho e para a luta. Né? Então, vamos entender dessa maneira, vamos colaborar com isso. Nós sempre somos muito ajudados. Então, vamos fazer a nossa parte. Vamos reverter um pouco essa colaboração, né? Mas há, contudo, um consolo para esse mal-estar. Olha, sempre tem aquele lado positivo, um consolo para esse mal-estar. Ele, esse mal-estar, esse momento conturbado, nos torna mais dóceis, mais cientes da nossa pequenez. Quem não parou já refletiu, nossa, eu não tenho controle sobre essa situação, eu estou sendo como que comandada, eu tenho que fazer isso, devo fazer aquilo, não é? Então, olha, está nos tornando mais dóceis, sim, nós estamos pensando mais, será que o meu vizinho está precisando de alguma coisa? Será que o meu parente que mora lá na outra cidade está precisando de alguma coisa? Coisa que eu não me incomodava com aquela vida nossa, corrida do dia a dia. Agora não, nós paramos e pensamos um pouco mais. Então, ó, há consolo nesse mal-estar todo. Ele está nos tornando mais dóceis, mais cientes da nossa pequenez. Eu não posso resolver o problema, então tem alguma coisa superior que está nesse comando. Então, eu tenho que reconhecer a minha pequenez, né? E está nos aproximando mais da perfeição, porque olha, com esse trabalho de eu reconhecer que eu não sou nada, que eu preciso de outras pessoas, tá? Que eu preciso desse coletivo, que eu faço parte de um todo, não sou especial, não sou melhor do que ninguém, não é ninguém é melhor do que ninguém, então esse pensamento vai nos aproximando dessa perfeição, nós vamos entendendo que é isso que Jesus quer da gente. Que a gente se ame mais, tá? Faça para os outros aquilo que a gente quer que os outros façam para conosco, não é? E nós vamos nos aproximando da perfeição, embora relativa. Então, olha, saibamos assim sofrer com resignação, pois vencendo o egoísmo, a vaidade
e o amor próprio, estaremos aptos a entrar no reino dos céus. E nós estamos nessa mudança. Então vamos, olha, sofrer com resignação, mas fazendo tudo o que for possível para que a gente amenize o nosso e o sofrimento do outro, né? Pois vencendo o egoísmo, deixando de pensar somente em mim, me preocupando com o outro, vencendo a vaidade e o amor próprio, né, que nós temos exacerbado, né, nós estaremos aptos a entrar no reino dos céus. E é isso que nós queremos. Eu agradeço mais uma vez a atenção de vocês e que Jesus nos abençoe. Thank you.